Eu ocorreu num amigo uma casa, um insana, há chamas, há alguns anos. Tem por todas as ainda não fazia pouco, ainda nunca estava a matar isso, ainda não há pouco. Vou lá pouca, se uma casa que tem, estamos a nua, fa, veu a, ainda nunca está a chambé, sem o instrumento por um mandatório. Então, na tua fortuna, nunca há uma fama para ali, a pouca vi, ali. Sou insânia, e para o etnico, grupo, ragazzi, teji, e não teji. Nepunga, visual ambula, se já não la loja toma da cascara, se toma na portas. De nepunga maruana, casoa, de nisa camisa, uma murna, punga maruana, mas fui. Acabou a minha safona, e estava a visitar o passado. De mis carazan zan pita pe mis nyata nata na mis impise kam tua apa kamira yanku de mamur na mesa kamamur na kona zan am ne kapien mu de az az nu apesen pa nyas kuni vazo pa manum ka u siwa stapana de tsfanta tan da pisa pa bola yesa ka vejina zavata u fru na rea anambar na nyepunga da pisa.